Eu não entendi o que ele falou. Às vezes, quando a gente vai gravar vídeo pro YouTube, as pessoas pensam que assim, ah, é só ligar o celular, é só ligar a câmera, colocar o microfone, fazer a iluminação e pronto, e vai. Às vezes dá certo. Às vezes não. Às vezes dá uma falha que, rapaz do céu, certo? Eu consegui. Ainda não. Ah, mas enfim. Mas antes, já inscreva-se no canal aí, compartilhe para todos os seus amigos. É, Storm Metal Fest está chegando dia 23 de outubro, você não pode perder. Eu fiz uma chamada, uma pequena chamada, praticamente de 1 minuto, para o Festival do Bode, que aconteceu dia 3 e dia 4, agora de outubro. E rapaz, como foi difícil fazer essa chamada, vocês vão assistir aí alguns vídeos, tá? Que alguns takes que eu tentei gravar e não conseguia aqui. Ah, rapaz, né? Mas assim, eu sei que muitas vezes eu ligo aqui a câmera e começo a falar, falar, falar. Às vezes falo muita borracha, falo muita borracha. Mas às vezes tem vídeo, pra vocês terem uma noção, tem vídeo que eu tô no final do vídeo, eu erro uma coisa e eu tenho às vezes preguiça de editar. Esse vídeo vai ser editado, até porque vocês vão ver trechos, né? Mas enfim, eu tenho isso que aconteceu, por exemplo. Eu tenho preguiça de editar, ou isso aqui continua, né? Vai do jeito que tá, ou eu não posto vídeo. Às vezes tem tanto vídeo legal, com assunto bacana, e tem algum erro, alguma coisa assim, que às vezes eu acabo não postando. Mas enfim, espero que vocês se divirtam com essas pérolas, né? Tentando gravar aí para o Bode. Não perca aí, já passou o Festival do Bode, você pode acompanhar no YouTube, dia 3 e dia 4, que foi o festival dele. Beleza, pessoal? Muito obrigado, inscreva-se no canal e compartilhe para todos os seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau. Agora eu vou apresentar para vocês mais três bandas que vão fazer parte deste cast lindo e maravilhoso. Não deixe também de se inscrever no canal do Bode, que está sempre ajudando aí a nos. A você que está acompanhando aí o Bode Festival Metal. Fala pessoal, beleza? Ederson Leão aqui na área. A banda Haunter com a música Unholy Gods. E a Fala pessoal, beleza? Ederson Leão na área. Aqui mais uma vez. Fala pessoal, beleza? Ederson Leão na área, apresentando aqui três bandas para vocês neste festival lindo que o Bode está proporcionando. Fala pessoal, beleza? Outro vídeo aqui. Nossa, não é outro vídeo, cara. Eu não tô gravando outro vídeo. É um vídeo só. A banda Vossifer com a música Lord of the Rain. A banda Haunter com a música Unholy Gods. Gordes. Gordes. Ai, que burro, dá zero pra ele. Fala pessoal, Ederson Leão na área, apresentando aqui três bandas para o festival do Bode Metal Fest. É, hoje dia 3 e amanhã tem mais bandas também às 8 horas da noite. Você não pode perder. Inscreva-se no canal de todas as bandas e também inscreva-se no canal do Bode, ok? Mais três bandas aqui no cast: a banda Vossifer com a música Lord of the Rain, a banda Haunter com a música Unholy Gods. E a banda Arame com a música Never Surrender. Você não pode perder essas bandas maravilindas. Acompanhe aí o festival, que eu tenho certeza que você vai curtir muito. Bode, continua sempre nesse trabalho que você está fazendo maravilhoso. Metal.